Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Uma Curadora Uma Hora ou Um Curador Uma Hora. Então, só para explicar um pouco, caso seja primeiro vídeo assistindo aqui no canal, esse canal consiste numa série de conversas com curadoras e curadores que trabalham no campo das artes visuais e que de alguma forma se relacionam ao Brasil, ou seja, curadores nascidos e vividos, desculpa, nascidos e que vivem no país. Curadores que são brasileiros que trabalham fora do país e curadores estrangeiros que vivem aqui também. Então, esse canal preza por uma certa diversidade de depoimentos, né? Então, a ideia do canal é ter entrevistas com curadores de diferentes gerações, diferentes regiões do Brasil, diferentes práticas, diferentes lugares identitários também. Dito isso, temos aqui do outro lado da câmera uma presença muito ilustre. Queria agradecer a participação dela aqui. Depois de meses tentando marcar essa entrevista, hoje finalmente tá saindo. E queria manter uma tradição aqui milenar desse canal, que é pedir para ela se apresentar para a gente, por favor. Poxa, Rafael. Pois é, depois de tanto tempo. Então, Rafael, obrigada. Obrigada mais uma vez pelo convite. Peço desculpas pelas outras marcações que não deram certo. Mas agora a gente está aqui. Então, primeiro eu queria parabenizar você, dar os parabéns. Eu acho que esse projeto seu aí é bem interessante, muito. Eu estava falando hoje na Residência Arapuca que você está fazendo um apanhado dos curadores pelo Brasil, e isso vai servir de documento, né, futuramente. Alguma coisa importante vai surgir daí. Mas eu vou me apresentar agora. Eu sou Valquíria Farias, eu nasci em 1966, sou curadora paraibana, e gestora cultural, né? Eu também escrevo para algumas revistas aqui, né? E é isso. É isso. Muito bem, Valquíria. Obrigado pelo seu tempo, disponibilidade, interesse também. Enfim, muito bom poder conversar contigo sobre sua trajetória também. Queria, então, manter uma outra tradição e te perguntar sobre em que momento assim, da sua vida você sente que percebeu que tinha essa relação ou esse interesse com esse grande campo das artes visuais, ou melhor dizendo, das artes, né? Ou seja, em que momento ali, eu geralmente tendo a pensar assim, em que momento ali da infância ou da sua adolescência você percebeu que era interessada, né? Pergunto isso por quê? Porque depois de entrevistar tanta gente, tem lugares de partida muito diferentes, né? Tem pessoas que tinham uma relação com a música, umas com teatro, outras faziam dança, outras pessoas escreviam, outras pessoas vêm da moda. Então, eu queria entender assim, na sua infância e adolescência, teve alguma coisa ou algumas coisas que você sente que são ali uma espécie de ponto de partida? Eita, então, eu sempre escrevi, né? Escrevia poesias, né? E era uma coisa, eu acho que se for pensar desse tempo aí, tão distante agora, eu acho que tem essa questão, uma relação de escrever poesias, mas eu escrevia sempre para mim, nunca mostrei a ninguém, e eu gostava, né? Sempre gostei de ler, né? Isso, eu acho que tem uma coisa assim. Depois eu descobri que meu avô, o pai da minha mãe, era poeta e tudo mais. Eu não tenho esse costume de levantar muita história familiar, mas assim, eu acho que se tiver alguma coisa que me aproxime do que eu faço hoje, eu acho que é a escrita, sempre foi, né? Eu sempre escrevi. Que mais? E agora, mas o que você sempre escreveu? Me conta um pouco sobre a sua prática aí com a escrita. Olha, eu escrevia sobre mim, sobre as coisas que passava na escola, assim, eu escrevia sobre mim. É muito difícil você falar, né, sobre você mesma, como eu estou fazendo agora com você. É a primeira vez que eu estou fazendo isso. Eu nunca falei realmente das coisas que eu faço, desenvolvo, tudo mais. Essa pergunta me pegou um pouquinho, mas eu escrevia histórias, assim, experiências que passava na escola, histórias de família, né? Porque minha mãe foi nascida e criada em Engenho, então ela contava histórias da vida dela, que andava a cavalo e tudo mais. Para mim, ela é uma heroína, minha mãe.
Então, assim, ela, eu tentava passar isso, para o papel, né? Assim, mas não, eram coisas bobinhas. Eram coisas bobinhas. Agora, conta um pouco, então, Valquíria, sobre essa sua entrada na universidade, né? Assim, porque no seu currículo você fala sobre a sua pós, que você faz depois a gente vai falar sobre isso. Mas eu Tá. fiquei curioso em entender o que você estudou na graduação, como foi esse processo de escolha também. Meus pais queriam que eu fizesse direito, e eu tenho uma aversão a essas coisas, assim, né? Eu acho que eu acertei. Então, assim, serviço social, era um curso que a gente sempre faz aquelas pesquisas, né, dos cursos e tudo mais. E eu achei que eu sempre gostei de ajudar as pessoas, a minha família também. E, assim, eu sempre pensei nessas questões mais amplas, né? O que a gente. Eu sou de uma família simples, né? Eu sou de uma família humilde, sempre estudei escola pública e assim, eu acho que poderia, com o serviço social, pelo que eu lia, né, a respeito do curso, tentar fazer alguma coisa, tentar fazer alguma coisa que pudesse dar minha contribuição, pudesse mudar alguma coisa nesse meio em que eu vivo, sabe? Então, eu escolhi o serviço social. Mais por isso, né? E aí depois quando eu entrei na universidade, eu vi que o curso ele é muito voltado para uma questão mais técnica, né? Ele é muito mais resposta para uma situação de institucional do que uma coisa de você trabalhar com as pessoas, né? Com as pessoas assim diretamente, né? Defender e tudo mais. O serviço social ele tem uma questão muito ligada à sociologia, à filosofia, à psicologia. Na verdade, é um curso que adota teorias, né? E assim, mas é muito técnico. E aí eu gosto do curso, né? Ele tem uma coisa. Hoje é um é, é, eles fazem uma revisão teórica, né, do que tentando, né, até mesmo aprofundar mais essas questões, né? E assim, o objeto do estudo do serviço social é a questão social, exatamente isso, né? Eu sempre quis fazer alguma coisa pelas pessoas. Eu sempre quis. Isso é de família, né? Minha mãe tem um histórico bem interessante nesse sentido de ajudar a família, de ajudar as pessoas. As histórias que ela me contava sobre as pessoas que trabalhavam no engenho, né, que ela ajudava, né, e isso eu acho que isso são aprendizados que a gente tem, né, que a gente carrega da família, né. Então assim, o serviço social ele eu queria trabalhar com outro objeto, e foi quando me desencantei, entre aspas, com o curso, porque na época isso era mil, eu entrei em 87, e aí saí de blocagem, porque eu descobri o curso de arte, de educação artística. Isso aí, mais para frente, eu vou te explicar. E assim, tinha uma coisa no serviço social, na época, de só trabalhar criança carente, criança menor, e mulheres em situação de risco, mulheres, né, trabalhar essa questão das mulheres presas e tudo mais. E eu fui estagiar exatamente no fórum. Olha só, o direito vindo voltando de novo. Eu fui estagiar na vara da infância e da família, e foi aí que eu desencantei, porque o curso ele é uma resposta para a instituição, ele não defende as pessoas, na minha opinião, né? Eu posso estar enganada, assim, pelo menos a experiência que eu tive não correspondeu que eu li tanto, né, em termos de teoria e tudo mais.
E assim, foi uma decepção total, né? Essa minha experiência de estagiar na vara da infância e da juventude, no setor de adoção. E eu cheguei até a discutir com o juiz, com a minha chefe, que era a assistente social lá, né? Que eu era uma estagiária, né? Sobre determinadas questões, né? É muito difícil falar sobre isso, porque. Eu não exerci a profissão. Eu conheci um artista e fui entrar no universo dele das artes. Resolvi terminar o curso, porque eu tenho essa questão de trabalhar o social. Acho que isso faz parte de mim, né? Da minha essência, né? Vou terminar o curso e vou seguir. Já estava encantada com as coisas da arte, da universidade, saí de blocagem. Fui reprovada em algumas disciplinas, porque eu vivia lá no curso de educação artística, essa pessoa que é maravilhosa, um companheiro que eu conheci, né, e que me inseriu nesse universo. Então, já que você já adiantou esse assunto, conta aí um pouco sobre essa inserção. Você terminou que ano com o serviço social? Eu terminei em 93. Tá, você entrou em 87 e 93, tá. Mas então conta um pouco quem que Não, é. eu entrei, você pergunta, eu entrei em 87, mas terminei em 93, porque aí eu migrei completamente, vivia só pensando, nessa questão aí do Martinho. Eu vou falar logo, meu companheiro Martinho Patrício, e assim, e a gente trabalhava muito, começamos a pensar a obra, a produção dele, e era uma coisa, foi muito bom, foi muito bom. Mas aí conta, então assim, mas tá, tudo bem, é o Martinho Patrício, mas aí conta um pouco mais como é que foi essa entrada no universo das artes visuais em diálogo com ele, né, que é artista visual, porque quando eu olho a sua trajetória aqui, pelo menos o currículo que você mandou, diz que a primeira curadoria que você assinou mesmo, né, foi a exposição dele em 2000 no Centro Cultural São Francisco, mas se não me engano em 99 você já faz um texto, se não me engano, sobre ele também. Eu queria que você contasse um pouco mais ou menos, Valquíria, sobre isso, sobre esse começo dos anos 90, até você começar a escrever exatamente sobre arte e começar a fazer curadoria. Como é que foi essa passagem? Olha, eu costumo dizer aqui às pessoas que quem me formou foram os artistas, né? Primeiro Martinho, com quem eu convivi durante 23 anos, e depois artistas do Recife, daqui, mais o Recife, assim, trocando experiências, né? Com Martinho foi o seguinte: eu entrei na universidade, 6 meses depois eu conheci ele. Ele ainda pintava, fazia umas esculturas geometrizadas, assim, fazia umas, estava sim. Ainda muito no início da trajetória dele, né? Como curadora hoje eu não me vejo assim afastada da produção, né? Do artista, né? Eu acho que eu tive esse privilégio de começar, já no, nesse, nesse já no começo, né? Já entrando nos anos 90, essa questão de pensar e acompanhar a produção, de um artista, que no caso foi Martinho, depois um pouco mais distante, Rufino, assim, pela amizade, pelas trocas que a gente fazia na época, e os artistas do Recife. Na universidade, era uma coisa interessante, porque o curso de educação artística tinha professores assim, mais não são os professores que a gente vê hoje, né? Os professores mais jovens e tudo mais, mas era uma geração mais antiga, né, de professores. E tinha um professor lá chamado Hermano José, que era uma pessoa que orientava muito o Martinho nesse começo de trajetória dele. E assim, a gente aprendeu muito com o Hermano José. Eu só queria corrigir uma coisa aí que eu coloquei a curadoria, né, da primeira exposição do Centro Cultural São Francisco. Mas esse foi o primeiro texto que eu escrevi, na verdade. E é um texto crítico, né? Porque assim, como eu acompanhava muito a obra dele, né? Acompanhava a produção, inclusive fazia
produzi alguns trabalhos, né? Ele dizia, faz assim, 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 costurei muitos trabalhos para Marquinho. A gente organizava tudo junto, né? Assim, pensava as exposições e tudo mais. E assim, eu acho que tem uma coisa eu não tenho como desvincular isso do meu começo, né? Como curadora. Na universidade era interessante porque o curso de educação artística tinha esses professores como Hermano José, Gabriel Bechara, que ainda hoje atua na universidade como professor, né? E tinha alguns artistas que faziam gravura lá, tinha uma sala de gravura e eu vivia lá. Eu esquecia do meu curso de serviço social. Ele via lá ouvindo os artistas, vendo aquela produção de gravura, vendo o professor Hermano José orientando, falando. Frequentamos muito a casa do professor Hermano José. E assim, eu acho que isso aí foi um começo para mim. Eu acho que é muito, muito proveitoso, muito rico, porque a minha relação começou assim, direto, artística, né? Eu não tinha nenhuma. Aí eu não tinha nenhuma pretensão de pensar a curadoria. De certa forma, eu fui incentivada por Martinho, fui incentivada por Hermano José, que me chamava de poetisa. Na época, ele me chamava de poetisa. Ao mesmo tempo, ele disse, mas por que você vai escrever textos? Mas você é uma poetisa e tudo mais. Eu lembro muito disso. Saudoso Hermano José, né, que faleceu. Mas, assim, tem uma coisa de muita orientação, né? Com o Hermano José, né? E com o Martinho também, né? Então, eu tive esse início que era uma coisa muito intensa. As referências que a gente tinha daí do Sul eram ainda coisas que a gente via nos jornais, né? Hoje é totalmente diferente, mas a gente tinha uma necessidade muito grande de produzir alguma coisa diferente, né? Então, eu acho que com o Martinho eu marco esse momento de começo, né, da minha entrada nessa questão da escrita, que ainda não era uma coisa muito. Ah, tá, eu vou fazer curadoria. Não, era só. Eu não quero chamar deslumbramento, mas eu acho que descoberta, sabe? Descoberta de alguma coisa nova que tinha a ver comigo, que tinha a ver o que você falou agora, podia ter alguma coisa com o meu passado, adolescente, que eu escrevia e tudo mais. Mas é isso, eu via muito o Hermano José orientando o Martinho, passando informações, falando de criações, falando da experiência dele no Rio. Frequentamos muito a casa do Hermano José, que hoje é um museu, né? O Museu Hermano José, e ainda está aí se formando em termos de estrutura organizacional e tudo mais, mas era uma coisa muito rica. Agora, Valquíria, qual então que é a curadoria que você considera a sua primeira curadoria e como é que foi o processo de pensar esse projeto? Eu considero a minha primeira curadoria. Então, tem duas coisas aí que eu acho que seria mais para frente na nossa conversa, porque eu nesse período aí ainda eu estava nessa questão só da escrita, do texto, da crítica, né? Eu não me sentia uma curadora, porque eu acho que era uma coisa muito mais abrangente, né? Muito mais, apesar de eu sempre estar assim próximo, né? Próxima a muitos artistas, né? Alguns artistas aqui do Recife. Mas eu via lá no Mamã, eu presenciei algumas vezes no Mamã, Moacir trabalhando, Moacir dos Anjos, né? Que foi uma pessoa que também eu tive um contato, né? Acompanhei algumas exposições lá, montagens que ele realizou. E eu sentia que o termo curadoria era muito pesado para mim, que eu estava começando, né? Naquele momento, né? Eu fiz algumas curadorias, que foi a do Marcelo, né? No Centro Cultural São Francisco, foi em 2000 e 2004, né?
Depois fiz aquela do Gil Vicente, né? E assim, eu pude contar sempre com o apoio desses artistas no sentido da montagem, porque assim, eu acho que eu falo que quem me formou foram os artistas, né? Como eu sou hoje, né? Então eu prezo muito por essa questão da vivência, né? E assim, mas faltava algo que era pensar alguma coisa aqui na Paraíba, né? Isso aí, de certa forma, é um questionamento, é um questionamento que eu tenho, que eu carrego comigo, né? E ele foi feito por uma curadora que eu prezo muito, sabe, é uma referência para mim, né? E assim, eu achava que mesmo fazendo textos para Gil Vicente, curadorias, fiz uma curadoria com a obra da Alice Vinagre no espaço lá, Casa da Ribeira, que é um espaço maravilhoso na época, era super, sabe, super movimentado e tudo mais, aconteciam coisas muito bacanas, e eu acho que ainda acontece. Eu não estou acompanhando muita coisa da Casa da Ribeira, mas assim, ainda faltava algo mais, que era pensar esse circuito paraibano de arte, né? Porque eu sou de uma época em que assim, existia uma produção, mas essa produção ela não tinha muito espaço aqui. Falando isso, ela não tinha assim, podia ter alguns recursos, um projeto lá aprovado em edital e tudo mais, mas assim, as instituições aqui ainda eram, acho que em termos de programa, ainda deixavam um pouco a desejar. Então, artistas como Martinho, como Rufino, como o pessoal aí mais jovem, do Fabiano Gomper, na época, que vinha do grupo, e o grupo Camelo também, eles estavam produzindo e pensando em sessões lá aí no Sul, né, vendo as coisas acontecer, depois ver o circuito do Recife, que movimentou muita coisa aí, assim, eu, pelo menos eu com o Martinho, e até de certa forma o Rufino, a gente vivia no Recife, né? Vendo as coisas acontecerem no Recife, aqui tendo instituições, mas a falta de recursos e a falta acho que de uma política, né, para as artes visuais, né, mais potente, deixava um pouco a desejar. E assim, eu achava que, pô, eu vou me nomear curadora sem conhecer da onde eu venho, né? Sem saber, sem pelo menos tentar alguma coisa da onde eu venho, né? E assim, você me pergunta isso, eu acho que tem dois momentos. Esse momento das curadorias dos artistas com os quais eu convivi, né? E partilhei, né? Que me incentivaram, né? E tem esse momento agora, né? No qual eu desenvolvo como gestora cultural no Casarão 34, que é um espaço municipal, né, que é uma galeria, e ela foi nomeada galeria, mas até então não tinha esse status de galeria, nesse período em que eu estou trabalhando nela, né, e com o projeto Movimento, né. Que eu penso sempre essa questão do trabalhar curatorial como uma ação. É muito estratégico, né? O curador, ele tem essa coisa de pensar um texto, de pensar uma exposição, mas as experiências que eu vi aí de curadores que são referências para mim, né? E dessa curadora em específico, eu acho que é uma coisa mais de pensar caminhos de costuras para se potencializar um circuito. Então, além disso, também era uma necessidade que eu enxergava aqui, né? Junto com o Marquinho, a gente discutia muito isso. E eu acho que tem essa. Eu posso nomear como curadoria o que eu fiz: a exposição do Marcelo Silveira, a exposição do Gil. Essa exposição foi bem. A construção do texto para mim foi bem punk, assim, foi bem difícil esse texto. Depois eu entrei numa crise de escrita terrível, né? Porque
também tinha um momento assim político, né, que estava se mostrando na época, né? Eu acho assim, e agora, né? Eu acho que eu considero muito esse projeto, esse início do projeto Movimento, que foi uma coisa pensada por mim, junto com o Martinho, né, de pensar um projeto curatorial aqui para a cidade, né, de pensar uma curadoria para a cidade, né, para o circuito jovem, né, porque o projeto Movimento ele tem esse sentido, né, de discutir produção jovem e circuito. Isso, eu acho que como curadora mesmo, assim, como curadora mesmo, talvez, assim, não desmerecendo o que eu fiz em termos de curadoria, porque tem uma curadoria recente, que é a do Sergio, né, o proprietário da residência Arapuca, e tem a curadoria do Renato Vale, né, que foi na Janete Costa também, no Recife. E essa curadoria do Gil Vicente, né? E as curadorias que eu desenvolvi aqui em João Pessoa. Mas é isso. A questão de pensar o termo, se pensar como curadora realmente, eu assim acho que com isso que eu estou realizando aqui em João Pessoa, eu acho que é isso que eu buscava, sabe? Eu não queria Agora, ser. fala, fala, Desculpa. fala você. Eu não gostaria de só pensar esse termo curadoria, curadora, como uma pessoa que escreve textos e faz exposição nos espaços públicos e privados. Acho que tem alguma coisa a mais. Então é isso. Que que é essa uma coisa a mais? Estratégias, assim, desculpa. Ah, estratégias, né, de pensar a construção de uma cena, de um circuito, e discutir produção artística, mas não só de um artista, mas de um circuito, de um grupo de artistas, assim, porque eu acho que e João Pessoa está havendo um movimento. O curso de artes visuais foi fundado em 2007, se eu não me engano. Mas, assim, de lá para cá vem surgindo um grupo de artistas que pensam o trabalho, que querem discutir o trabalho, que quer discutir esse trabalho, que quer discutir essa produção, que busca em outros artistas alguma forma de se espelhar. E a própria universidade em si, a universidade também está se movimentando, criando aí seminários, né, e tentando dar um norte a esse grupo, né? Esses artistas estão saindo da universidade. E não só da universidade, porque se a gente percorre as outras cidades, né, da Paraíba, você encontra artistas que não estão ligados à academia. Mas, assim, eu acho que tem essa coisa de pensar estrategicamente o circuito. Sim. Agora, você. De pensar intelectualmente, de costurar, de buscar, de construir esse ponto de vista da escrita, e contribuir com a formação desse circuito. Eu acho que isso é também um papel do curador. Você falou aí de Recife. Você falou da relação, por exemplo, com o Gil Vicente, com o Marcelo Silveira. Você falou, enfim, falou, por exemplo, no, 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 na Galeria Janete Costa. Falou no nome do Moacir dos Anjos. Eu queria te fazer uma pergunta, já que você é de João Pessoa, e vive aí e trabalha desde aí. Eu queria te perguntar como que você enxerga nas artes visuais no Brasil essa ideia de Nordeste, porque, claro, é uma região gigante, são 9 estados, e como eu pude aprender, mas, claro, eu não sou nordestino, né? Enfim, não fiz alguns trabalhos aí em diferentes estados, mas como eu suspeito, muitas vezes eu sinto que alguns estados não se conectam no sentido prático do trabalho, e muitas vezes eu sinto também que alguns estados grandes, né, com muita tradição nas artes visuais, como Pernambuco, como a Bahia, por exemplo, e como o Ceará, eclipsam outros estados, né?
Então, eu queria te perguntar como é que você sente isso nesse lugar, sendo uma pessoa que trabalha desde João Pessoa, como é que é a sua relação com os outros estados do Nordeste também? Então, eu falei muito, eu falei de Pernambuco, do Recife, porque foi, eu me considero uma pessoa que fui formada desde lá. Porque eu frequentei muito o Recife, na época que o Moacir era curador, né? E que existiam, não, eu falei do Bambam também, mas existiam outras instituições, pessoas como Joana d'Arc, mobilizando coisas lá na época. Como um arte educador e tudo mais. Porque aqui em João Pessoa coisas era muito localizada, né? As ações eram muito localizadas porque eu acho que essa coisa de eclipsar é muito complexo isso, porque eu acho que você tem que ter abertura, né? Eu acho que você, para poder receber informações de fora, você tem que ter abertura e vice-versa. Não estou dizendo que Recife era aberto, mas Recife na época, ele se preocupou em discutir o próprio circuito. E foi buscar, não só foi buscar respostas dentro do próprio circuito, como trouxe contribuições de fora, né? E trouxe essas contribuições de fora para discutir o que é realmente estava nascendo ali, né? O próprio circuito, né? No circuito, né? Em termos de produção, em termos de produção, em termos de galeria pública, de galeria comercial. Eu acho que Recife fez, nesse período que eu frequentei, um grande trabalho nesse sentido. E eu falo especificamente das artes visuais, porque as outras áreas também fizeram isso. Também. As outras áreas também discutiu essa. Você vê que Recife, ele é um dos centros principais de cultura do país hoje, né? Agora, eu acho que tem uma questão aí de pensar o circuito paraibano, uma questão de organização das instituições. Veja, Paraíba, João Pessoa não tem um museu, né, de arte, né? Do próprio circuito, de discutir isso aí, né? E da falta de recursos, né? A gente tem uma questão muito forte aqui, que tem uma tradição aqui em João Pessoa de se privilegiar a música, por exemplo, né? O audiovisual que cresceu muito, né? Muita produção interessante no campo do audiovisual. Mas as artes visuais é porque eu acho que tem uma coisa de pensar muito individualmente, né? Quando você junta, é bom, né? Foi o caso de Recife. Eu lembro dos embates, né, na Fundação Joaquim Nabuco com seminários, com artistas que chegavam lá para ver o trabalho, funcionamento do museu, do estado, tudo mais. Mas aqui eu acho que isso ainda não aconteceu, precisa acontecer, né? Esse encontro com o com, e aí você fala Fortaleza. Fortaleza, eu conheci um pouco de Fortaleza, mas eu não esse, eu acho assim, que a Secretaria de Cultura na época se organizou também nesse sentido, né? Os gestores se organizaram também nesse sentido. É preciso haver vontade política também, né, para você pensar, não se sente, eu não me sinto à margem dos outros circuitos. Eu sou um circuito. Essa ideia de Nordeste, para mim, isso é muito importante também. Mas eu sempre penso, quando eu discuto essa produção jovem daqui, mas sempre no contexto de arte brasileira, né? Que você se sentir excluída, eu acho que tem muitas coisas aí. Eu penso mais que seja uma questão do circuito em si do que das coisas que não são vistas, né? Não são vistas, né? Pelos demais circuitos. Mas, por exemplo, o SESC, né? O SESC daqui, o SESC Paraíba, ele tem feito um trabalho de circulação dessa produção, né? Pelos outros espaços do SESC no Nordeste,
e no sul. Mas é preciso, eu acho que é preciso ter abertura, né? Ter abertura para aceitar essa contribuição de fora, sabe? É preciso ter isso. Eu não vejo eclipsar essa coisa de circuito de circuito de Recife, circuito de Fortaleza. Que eu acho que aqui tem produção, sabe? É preciso também os curadores que vêm para esses espaços, porque ou tem mais condição. É preciso. Uma vez eu fiz um comentário aí numa postagem aí na internet aí, que eu achava que as grandes instituições brasileiras, e elas estão do Sul, elas estão aqui no Recife, sabe? Elas precisam pensar a produção brasileira, a produção de arte brasileira, não só a partir das suas coleções, isso é bem ousado, mas tentar canais de comunicação com outras instituições menores, porque senão elas, nesse momento que a gente está vendo difícil do país, fica difícil de se organizar, fica difícil de sobreviver. Eu acho que também tem que haver essa vontade dos curadores de fora, de querer conhecer, mesmo tendo toda essa dificuldade de recurso, das instituições e tudo mais, essa produção. Porque eu acho que, eu falo de produção jovem, né? Essa produção que veio antes é uma produção ainda que eu tenho acesso a algumas coisas, mas eu acho que o pessoal se fecha muito numa questão muito localizada, né? Acha que porque fulano não gosta do meu. As coisas partem para uma questão muito mais pessoal do que um problema mais amplo, né? Problema do circuito, né? Não vejo, eu não me vejo assim, eu não me vejo fora desse circuito brasileiro, fora do circuito nordestino, não me vejo assim. Valquíria, queria te fazer uma pergunta, então, sobre um projeto que você fez em 2004, que era sobre desenho contemporâneo brasileiro, né? Que acho que foi a sua primeira exposição coletiva, talvez. E aí queria fazer uma ponte com outro projeto que você fez 10 anos depois, em Campina Grande. Olha aí o gato, maravilhoso. 10 anos depois, em Opa! Campina Grande. Não, tranquilo. Esse projeto chamado Arte Periférica na Paraíba. E queria que você comentasse um pouco assim, como é que foi para você fazer essas duas exposições que são coletivas, né? Assim, porque, claro, a parte da sua experiência que você relatou aí já vem de pensar as exposições individuais, né? Mas como que é para você fazer essas exposições coletivas e com artistas, né, paraibanos e, enfim, em diferentes lugares da Paraíba também? Não, o Narrativas Desenho Contemporâneo Brasileiro, né, que foi, na verdade, foi logo após a participação lá daquela primeira residência artística, grande residência, né, que eu não fui, porque eu ainda estava em dúvida, assim, sobre. Eu não me apresentava como curadora na época, nem crítica de arte, mas teve aquele Faxinal das Artes, né, no Paraná, né, então, assim. Aquela exposição para mim foi um aprendizado, foi uma aula de montagem que eu tive, né? Porque tinha artistas do Brasil inteiro, né? E Martinho organizou aquela exposição junto com Gil Vicente, Marcelo, Fino participou também. Eu acho que aquela exposição me marcou como no sentido do aprendizado, né? De você estar dentro de um espaço grande como é o Centro Cultural São Francisco, com aquelas interferências todas barrocas, maravilhosas, né? E com trabalhos de artistas tão, naquela época já tinha um nome, né? E já tinha uma demanda, essas coisas de estar expondo em diversos lugares, né? Pelo Brasil, instituições importantes e tudo mais. Era um artista dos anos 90, Divino Sobral também participou dessa exposição. Muita gente boa, né? Para mim, ela foi um aprendizado, no sentido de estar com esses artistas, né? Porque o Gil Vicente, junto com Marcelo, com
o Alexandre Nóbrega, que está com a exposição maravilhosa agora no Recife, né? Rifino, né? O Nazareno, lembrei do Nazareno Rodrigues, Nazareno, o Manuel Veiga, né? Estiveram lá comigo na montagem daquela exposição maravilhosa, né? E aí é uma exposição de aprendizado. Eu escrevi um texto breve, né? Era um texto só de apresentação. E era mais uma questão de movimentar mesmo o circuito aqui, né? O Centro Cultural de São Francisco, na época, tinha essa abertura, né? Realizava exposições muito interessantes, pouco frequentadas, né? É como eu lhe falei, a questão muito localizada aqui. Para não falar do provincianismo da cidade, porque isso também hoje é muito questionado, né, por essa produção jovem. Mas na época, essas instituições que tinham exposições com essa vertente contemporânea e tudo mais eram pouco visitadas, né? Eram visitadas pelos artistas, que eram poucos na época também. E assim. O público, tem uma questão aqui de formação de público que é muito, que ainda precisa ser muito trabalhada, né? Muito. E eu tenho essa exposição como um aprendizado de montagem, de ideias de pensar o desenho, né? De encontros, né? Encontros proveitosos, encontros de discussão e tudo mais. Foi muito bom essa experiência e um privilégio também, porque trabalhar com esses artistas, assim, mesmo distante, eu tenho muitas imagens, né, da produção, da exposição, que foram imagens feitas pelo Manuel Veiga, né? E assim, o texto que eu fiz foi muito breve, né? Porque era uma coisa assim, sabe? Foi uma surpresa também, porque quando eu fui visitar a exposição, estavam todos lá, disse, pronto, Valquíria, agora vamos montar essa exposição. Você vai nos ajudar a montar essa exposição. Então, foi a primeira vez que eu foi um desafio, né? De pensar a montagem de uma exposição coletiva. A outra exposição, ali é um texto crítico, eu não acompanhei a montagem daquela exposição, né? Só com artistas paraibanos. Eu acho que artistas, artistas que alguns saídos da universidade, eu acho que do primeiro ano, né, de fundação do curso de artes visuais. Eu acho que foi o primeiro contato também, né, com a produção jovem local, né? Foi um texto construído para uma exposição em João Pessoa, que depois circulou Campina Grande. E assim, ainda era uma coisa muito de início, de contato meu com essa turma jovem aí, né? Eu estranhei um pouquinho, porque tem uma coisa de. Foi aí que também conheci o Sérgio, ele participou dessa exposição também. Porque as questões que eu via nascer em Recife, né, em termos de produção, em termos de circuito, eram muito profundas, né? Não ficava só nessa ideia de pensar produção, montagem de trabalho e exposição. Eram coisas muito mais complexas, né? Mas eu resolvi fazer o texto porque tinha trabalhos interessantes, tinha produção interessante, e assim, eu acho que era uma forma de incentivo, né?
Eu nunca tinha sido procurada por essa turma jovem, né? Eu acho que foi a primeira vez, né, que eu pude fazer um texto para esses artistas que estavam surgindo, né, estão aí na cena. E assim, incentivo no sentido de dizer, ah, Valquíria não só faz texto para artista pernambucano, né? Valquíria também faz. Pois é, mas então, né? É isso também, né? Então, eu vou fazer o texto, mas eu me encontrei algumas vezes com o pessoal, com alguns desses artistas que fizeram parte dessa exposição. Eu acho que ela marca uma ideia de início da minha inserção como curadora no circuito, né? Quando eu falo, e até nesse texto, cito essa questão do Brasil, Brasil de Paulo Reckenhoff, e tive um encontro uns dois encontros com a turma, né? E assim, foi legal, foi legal. Mas eu acho que tem muita coisa ainda para ser feita. Mas eu só tem muita coisa para ser feita, e aprofundada. Agora, nesses exemplos que você está dando aí, que eu te perguntei, quando você vai falar sobre eles, claro, tem essa relação, né, várias vezes essa entrevista já frisou isso, essa relação muito forte, essencial e direta com os artistas, né? E aí eu acho curioso também isso, ter essa formação em serviço social, né? Então, me parece assim, sem querer, né, de terapeutizar, me parece que tem uma necessidade sua de estar aí coletivamente. Você acha que é isso que te levou a querer estudar o Jamac, durante a sua pós aí, lá na UNB, né, em serviço social? Sim. O Jamac, eu conheci o Jamac na Bienal da Lisette, né? E eu acho que é um exemplo de projeto em que ela insere essa ideia de transformação das pessoas através da arte, né? Eu acho que a pesquisa, até estou devendo o envio do TCC, né, para Mônica Nador, né? E assim, acho que esse projeto do Jamac me marcou muito pelas possibilidades, né, não só da pintura, mas do que ela faz lá em termos de discussão, né, como do Jardim Bíria, né, levando aquelas pessoas todas, né, para discutir a comunidade, né? E assim, acho que tem, se tiver, com certeza tem esse lado social, sociológico, vamos dizer assim também, de pensar a produção artística não somente nesse campo convencional, no convencional comum que a gente costuma ver, que são os espaços expositivos, né? As galerias e os museus. Mas tem sim, eu acho que o que eu faço aqui também, né, tem essa ligação muito forte com, eu não diria com o serviço social, mas com o que eu pensava, quando eu resolvi fazer o serviço social, sabe? Sim, eu ia te falar um pouco sobre isso, porque eu tenho essa impressão, é interessante escutar nesse sentido, né? Porque eu acho que tem uma. E parece que te interessa muito não impor as coisas aos artistas, né? E sim aprender junto deles e delas e criar coletivamente. Me parece que é uma trajetória que faz todo esse sentido, desde sua relação com o Martinho até a relação com a escrita, até, por exemplo, essas primeiras individuais em Recife, João Pessoa, até esse projeto, né, que você acabou de falar aí do texto do Arte Periférica na Paraíba. Nesse sentido, Valquíria, eu queria que você comentasse um pouco, claro, sobre o Casarão 34, né? Assim, que é o Casarão 34 e como tem sido o seu processo de trabalhar lá como diretora, né, do espaço e qual que é a importância dele que você sente na cena de João Pessoa. Tá. Então, só voltando a essa exposição do Arte Periférica, esse título aí foi uma das coisas que eu primeiro questionei, mas teria que ficar, porque esse projeto foi resultado de um edital e tudo mais. Foi uma das coisas que eu mais questionei, de certa forma, esse questionamento dentro do texto crítico, né? Porque por que arte periférica, né? Assim, é porque
É aquela ideia ainda, velha ideia de fora desse, de uma coisa mais ampla, sabe? Não sei, tem muita coisa que me incomodou na maneira como quando eu abordei, né, alguns artistas nesse sentido. Mas a intenção era boa deles, né, no sentido de começar a pensar, refletir sobre arte e tudo mais, né? O Casarão 34. O Casarão 34, eu assumi o casarão. Eu trabalho no casarão desde 2003, né? Mas eu, como diretor, eu assumi o espaço no finalzinho de 2015. Ainda estava acontecendo o Salão Municipal de Artes Plásticas, que é um dos. Esse evento é um dos salões mais antigos do Brasil, né? E eu ajudei a organizar esse. Junto com o antigo diretor, né, e organizar esse salão. E aí ele foi assumir um outro espaço da prefeitura e eu fiquei assumi aquela ideia do casarão, né, que já havíamos pensado, né, de trabalhar aquele espaço como um espaço de artes visuais da prefeitura, no centro histórico, funcionar no centro histórico de João Pessoa. O casarão, ele tem uma função, ele pertence à Prefeitura Municipal de João Pessoa, pertence através da Fundação Cultural de João Pessoa, FUNJOP, e ele é um espaço, na verdade, locado pela Prefeitura há muitos anos, ele vem sendo locado para abrigar o Salão de Artes Visuais, esse salão, né? E depois ele virava uma série de coisas, um centro, mini centro de convenções, onde se acontecia de tudo. Então, o espaço, eu acho que os outros gestores, que eram pessoas de artes visuais, também, em algum momento, tiveram esse incômodo de trabalhar ali, né? E, assim, quando eu fui convidada pelo atual diretor da FUNJOP, junto com o Sidney Azevedo, que é um artista também, mas gestor também, para cuidar do casarão, foi nesse sentido de trabalhar as artes visuais. Mas também ele não tinha ideia. E aí, discutindo com o Sidney, quando nós chegamos lá, tinham dois projetos, né, de outras áreas, culturais, sociais, ocupando o lugar. E no primeiro ano o trabalho da gente foi bem difícil, né? Foi bem complicado, né? Atuar ali. Mas quando eu assumi, eu comecei a pensar o trabalho, o casarão como uma galeria. Ele é espaço hoje que ele é, que você conheceu, você fez, né, o primeiro. Você julgou, né, esse SAMAP, esse 15º SAMAP, né? Você fez parte da comissão julgadora. E a gente já tinha nessa época essa ideia, né, de trabalhar aquele espaço como galeria. Quando eu assumi, eu digo, não, eu só fico aqui se eu conseguir realizar alguma coisa só para as artes visuais, não desmerecendo as outras áreas, as outras coisas que estavam acontecendo lá, né, e que estava difícil, né? E aí coincidiu no mesmo período que Sidney deixa o casarão, os outros projetos que estavam acontecendo lá também saem de lá, né? E eu tenho esse espaço para formatar uma ideia de galeria. Então eu criei dois. Ele precisa ser só oficializado, né? Um espaço, uma galeria pública municipal. Eu tive essa oportunidade dos programas que estavam funcionando lá saírem. Sidney também saiu e eu fiquei lá no casarão, assim, sem recurso nenhum. E com o casarão sem nada, porque os projetos que estavam funcionando lá levaram tudo, né? De ar-condicionado, equipamento, computadores, tudo. Eu fiquei lá só com um prédio, né, limpo, né, com uma equipe muito reduzida. E assim, mas eu conversando com o diretor, né, atual diretor, ele disse: "Faça o que você tem que fazer, não venha aqui com os projetos prontos, né? Não me diga o que você quer fazer. Venha
diga o que você quer fazer e já dê entrada aí nos processos. E aí, então, eu criei os dois programas, o programa de formação em arte e o programa de exposições temporárias. O edital veio depois, porque é muito complicado você lançar edital assim. Porque a burocracia é muito grande, né? Então veio esse programa de formação que já tinha essa ideia do edital, é o primeiro edital de ocupação do espaço, se existiram outros editais, porque a memória do casarão, a gente tem pouca coisa do casarão, né? Sobre o casarão, sobre o funcionamento do casarão. Foi fundado quando o casarão, Valquíria? Eu acho que foi fundado em finalzinho dos anos 90. Tá, tá bom. Finalzinho dos anos 90. Eu acho que tem mais de 30 anos de funcionamento. A gente não tem o histórico do casarão, por exemplo. A Funjop, pelo menos, a gente procura algumas informações. Tem algum histórico do prédio, né? Porque é um prédio tombado, né? Mas a história, o histórico do casarão, o histórico dos SAMAPs que aconteceram lá, a gente tem muito pouca coisa, né? Tem muita coisa. Inclusive, tem uma pessoa agora que passou no mestrado de artes visuais e que ela vai pesquisar o casarão. Ela me visitou lá e viu que o espaço estava ativo e perguntou se podia, né, pesquisar o casarão. Você pode, só pode. Claro, vai ser uma honra para a gente, né, você poder levantar essa história do casarão. O programa de exposições temporárias veio com algumas exposições fora desse esquema do edital, depois veio o edital que vem agregar o programa, né? E o casarão trabalha sem nenhum recurso, só trabalha à base dos contratos, para realizar esses eventos aí. Então eu pude, dar esse perfil ao casarão, né? Esses programas. Já, o edital já está na segunda edição, já tem, vai, ano que vem, que seria o edital que seria realizado esse ano, vai ser realizado ano que vem, mas já tem uma outra terceira edição do edital, que eu dei entrada semana passada, né? Para que se mantenha aquele espaço e não se per e se as coisas, né? Porque tem essa coisa do esquecimento, eu acho que o Divino falou isso, alguma coisa assim. Né? Porque as coisas se diluem muito rápido, né? No Brasil, né? As ideias, boas ideias. Esse é o último mês, né, que eu vou, né? Porque mudou a gestão, né? O meu cargo é um cargo comissionado, então eu espero que a pessoa que vai ocupar aquele casarão dê continuidade, né? Porque ele está todo formatado. Ele está todo de continuidade e amplie, né? A ideia é essa, sempre é essa, né? Que as coisas sejam melhoradas. E é isso. O casarão, ele hoje é uma galeria da pertencência à Fundação Cultural de João Pessoa, que tem uma cena jovem, cujo perfil é voltado para uma arte contemporânea, né? Eu não gosto muito de segregar, mas o perfil da minha atuação foi trabalhar a produção jovem, porque isso não era feito anteriormente. Agora tira uma dúvida sobre isso. Você falou então que tem um programa de exposições temporárias, né? Que é por edital exclusivamente ou é edital e também convite? Edital e convite. Nós Edital e recebemos convite. edital e convite. O edital veio agregar o programa, né? Tem o um convite, tem as possibilidades de exposições. Por exemplo, nós perdemos de realizar, eu acho que em 2000, no, na época que eu assumi, nós perdemos de realizar uma exposição, levar uma parte da coleção Marco Antônio Vilaça para lá, porque nós perdemos a segurança eletrônica de lá. Então, assim, é triste dizer isso, mas a gente tem que dizer para as pessoas saberem como é que estão, né? Qual é o estado das nossas instituições no Nordeste, pelo menos na Paraíba, né? Eu vejo que tem muita instituição aqui, como o Mamã, que também está sofrendo com a falta de recursos.
Mas assim, o casarão ele não, ele tem essa coisa de ser uma galeria, mas ela não é oficializada, ela não é, ela é um espaço, continua sendo aquele espaço, então tudo pode se perder, né? E assim, tem algumas cartas, como o casarão teve, alcançou uma visibilidade por conta das exposições, das coisas que vieram de fora, das discussões que aconteciam lá, do movimento desse circuito jovem que passou a frequentar o casarão, ele não era frequentado por jovens artistas, e assim, ele ganhou um certo respaldo. Aí, tem alguns artistas, por exemplo, que no começo desse ano, que vão concorrer a editais aí pelo Brasil, que pediram carta de anuência para poder circular com a exposição, e o casarão na mira, né? Pensavam o casarão como espaço, né, para poder circular, né? E assim, tem essa coisa, né? Os convites, e essas exposições, né, que a gente pode receber, né, de fora. E o programa de formação, que eu queria muito que você falasse mais sobre ele também. Programa de formação é assim, eu acho que é uma demanda. Eu sou uma pessoa que não fez academia, né? Eu acho que tem a ver com minha trajetória, né? De ter tido a oportunidade de estar em contato com artistas e curadores e aprender com eles. O programa de formação, na verdade, tem esse nome, mas, na verdade, a intenção dele é esse contato mais aproximado com artistas mais experientes, artistas e curadores, né? Então, eu comecei exatamente pensando em colaborar com esse circuito. Não existia nada assim de. Eu sempre falo isso, o programa de formação do Casarão é uma extensão dessa formação de vocês na universidade, mas é uma extensão voltada para a vivência, né? Experiência e troca entre gerações, né? Tudo no Casarão gira nesse sentido. Porque isso eu vivi, né? E Martinho também viveu, o Rufino também, né? Eu acompanhei algumas coisas do Rufino, né? Então, o programa de formação tinha sentido, né? Se você for pensar nas pessoas que fizeram o programa de formação, bem interessante, né? Daqui e de fora também, né? Porque não tem essa coisa de só trazer de fora, né? Então, a pessoa que abriu o programa de formação lá na artista, né? E professora da universidade, Ana Maria Helena Magalhães, né? Que foi a pessoa que abriu o programa, por ser daqui, pensar arte mais no sentido experimental, ela foi lá contar um pouco da experiência dela como artista, né? Falar um pouco e trocar com essa turma jovem. Então, foi uma oficina bem interessante, né? Vai mais nesse sentido das oficinas, das trocas e tudo mais. E, assim, ela se distanciou um pouco dessa ideia de professora Maria Helena e foi falar da produção dela artística no Casarão, com jovens artistas. O Laboratório Curadoria, ele não faz parte do programa de formação, foi mais um programa que eu criei, porque eu tinha um programa à parte, né? Porque tinha essa necessidade de pensar a produção crítica da cidade, né? Então, eu fiquei sabendo que existiam jovens aí da universidade com essa ideia da escrita e tudo mais. E o Laboratório de Curadoria, ele tem essa coisa de pensar um projeto de exposição, né? Eu consegui fazer dois laboratórios, né? Também faz parte, só que tem um acompanhamento meu e, no final, um acompanhamento de fora, né?
De certa forma, é um investimento meu também, porque, como eu falei para você, o casarão, ele trabalha com os contratos, né? E assim, tem uma parte do investimento meu e tem uma parte do investimento que é através dessas possibilidades de contrato. Então, no último laboratório que foi feito, né, e você deve ter acompanhado alguma coisa, então foi possível trazer o Moacir dos Anjos, foi preciso trazer o Marcelo Mosqueta, para contribuir com essa ideia da exposição de uma jovem curadora aqui paraibana, que se chama Rita do Monte, né? E foi bem legal, foi uma coisa bem. Foi bem frequentada a exposição, foi bastante discutida. Moacir veio antes visitar a exposição, né? E a ideia era que ele passasse. Trocasse alguma coisa, alguma figurinha com a Rita, e ele fez isso muito bem, foi muito proveitoso para ela, né? Aí a gente aproveita, traz o Moacir para falar um pouco da experiência dele como curador, aí não somente para a Rita, mas para dentro do curso, dentro do programa de formação. Então, a gente conseguiu fazer isso, acho que foi a última formação com o Moacir. É, mas esteve aqui também a Renata Pedrosa, que é uma artista de São Paulo, né? Ela veio fazer, ela também é professora, então ela veio falar um pouco de arte contemporânea dentro da perspectiva do trabalho dela, foi bem frequentado também o curso. Depois ela fez uma exposição no Casarão, uma exposição bem experimental, muito bonita a exposição, né? Eu acho que ela fez essa exposição na. Teve uma greve de caminhoneiros, né? Ela foi bem nesse período. E aí, teve a Beth Moisés, que veio aqui também, dentro do programa de exposição, mas não lembro se ela fez alguma formação, não lembro agora. Mas veio muita gente bacana, né? Dentro dessas possibilidades que a FUNJOP me deu de trabalho. Mas o Carlos Melo também fez uma formação no Casarão, como artista, trouxe um pouco da experiência dele, falou um pouco da Bienal do Barro, foi muito bom isso. Que mais? É, o lugar. Não, eu queria só fazer Faltou um. você. Queria só fazer um comentário dentro disso, que eu acho que é bacana, porque é um espaço não só de exposições, mas é também esse espaço que pensa a relação entre arte e educação, né? Seja as oficinas para os artistas, seja esse projeto, que eu acho que é muito legal. Não só aí, né, em João Pessoa, mas no Brasil como um todo, que é, né, um laboratório de curadoria. Então, um espaço público que está aí pensando a formação e o pensamento e a criação de curadores. Ou seja, o que você faz aí, né, essas duas edições de projeto, vão de encontro a outras instituições como, sei lá, o Centro Cultural São Paulo, como o Parque Lage, que tem um programa parecido. Então, acho que isso é muito rico, assim, esse intercâmbio também, que acho que é essencial para qualquer curador. Agora, queria que você falasse, Valquíria, um pouquinho, já caminhando aqui para o final da entrevista, como que você enxerga o Casarão 34 num certo cenário das instituições voltadas para as artes visuais em João Pessoa, né? Eu tive aquela experiência, alguns anos depois a gente se conheceu, no Panapanã, lá com o Tiago Santana, lá na FUNESC, enfim, na galeria que tem lá. Mas queria que você comentasse, enfim, que espaços João Pessoa tem para artistas experimentarem, né? O Casarão é um desses espaços. Eu acho que a Galeria Arquidepicado desenvolve já há algum tempo, né? Porque ela tem edital, né? Já há algum tempo, né? E precisa discutir o acervo. Isso é uma das coisas que eu comentei quando eu entrei no Casarão, né? E o Casarão precisa também discutir o seu acervo. Quando a gente chegou lá, o acervo estava em uma situação muito
estava bem cuidado, na verdade. Porque também esse casarão não tem esse perfil como é a galeria arquitetificada. A galeria arquitetificada tem o seu diretor, tem o seu coordenador e tudo mais. Mas eu acho que casarão, eu acho que ele mexeu um pouquinho com o circuito. Eu vejo hoje instituições como a Pinacoteca trabalhando jovens curadores, pesquisadores, pessoas que estão interessadas no acervo e tudo mais. A arquitetificada eu não acompanho muito, mas ela tem essa coisa do edital e tem o Panapaná também, que é um projeto mais voltado para essa questão das residências. Eu não conheço muito também. E tem o centro, e tem o Energisa, né? Que é o Centro Cultural Energisa, que é um espaço privado da cidade. Eu acho que essas instituições têm seus programas, né, de funcionamento, né, que precisa agora nesse sentido eu acho que é trazer esses jovens para dentro das instituições, sabe? Seja dentro de uma questão mais de formação, como o Casarão fez, porque eu acho que existe alguma coisa, acontece alguma coisa nesse sentido na FUNESC, não sei, no Espaço Energisa, mas o Casarão, ele criou mesmo esse projeto e divulgou, né? Tem essa coisa do educacional, tem as exposições temporárias, precisava de mais. Sempre mais, né? Sempre mais. Eu acho que o Casarão mexeu um pouquinho com o circuito nesse sentido, porque ele mostrou, mesmo que sem recursos, é possível fazer exposições de qualidade, programas, formações de qualidade, discutir, com discussões, né? Acho que o Casarão tem um papel hoje, uma importância hoje no circuito de João Pessoa, da Paraíba, nesse sentido, né? E acho que deu uma contribuiçãozinha, sabe? Enfim, para a gente terminar aqui, eu queria que você falasse um pouquinho então sobre a Arapuca Arte Residência, né? Porque também é isso, você está no Casarão nesses últimos meses, né? E está também nessa residência em Conde. Então, eu queria que você falasse um pouco qual que é a importância, né, de uma residência artística aí na Paraíba também, e como você teve a sua colaboração com o pessoal de lá. Então, eu conheci essa residência acho que há uns 2 anos, né? 2 anos, 3 anos. E eu acho que ela tem um. Como eu estou muito próximo agora, eu fui convidada pelo proprietário Sérgio, que é artista também, para continuar como curadora convidada, né? Porque o Carlos Melo tem uma atuação lá também. E continuar com o projeto Movimento. Eu acho que essa residência ela é importante demais para o circuito, né, paraibano. Ela precisa ser mais explorada pelas instituições, precisa ser pelos artistas, assim, nesse sentido. Precisam chegar mais, porque eu acho que é o único espaço independente que nós temos atualmente. Eu sei que tem outros artistas aí pensando a criação de espaços, né, de criação aí. Não sei se residências, né, mas tem outros artistas aí, como o Fabiano Gomper, por exemplo, que voltou, né, para João Pessoa, está pensando em criar alguma coisa dentro dessa pesquisa dele, né, dentro do projeto dele, né, do museu, né. Mas assim, tem a residência artística, ela precisa ser potencializada, ela precisa ser mais vista por esse circuito jovem e pelas instituições. É preciso chegar, sabe? E acho que ela tem um papel fundamental, sim, nessa possibilidade de intercâmbio com outras residências pelo país, né? Ela tem um funcionamento, eu não tenho muito histórico da residência, mas sei que ela fez algumas coisas interessantes. Eu acho que a Ana Luísa Lima passou por lá, Carlos Melo desenvolveu trabalhos lá, levou lá para o Panapaná, alguma coisa assim.
Mas o projeto Movimento, que foi um desafio até mesmo para o Sérgio, porque ele não imaginava que poderia conviver durante 3 dias com oito artistas na residência, jovens, ávidos, né? E foi bem interessante, uma experiência bem interessante. Estou lá para ver essa possibilidade de uma segunda edição do movimento, né? Eu acho que mais compacta, porque sempre a ideia do primeiro projeto, a gente pensa algumas coisas, né? Repensa algumas coisas, na questão da estrutura, né, da residência, né? É um espaço grande, tem muito verde, é amplo e assim, tem essa coisa do relacional muito forte, né? Se eu for pensar em alguma coisa em relação ao que aconteceu lá com o projeto Movimento, talvez precisasse de mais silêncio, né, lá. Você trabalhar com 8 artistas, não, foi desafiador, foi divertido. A gente teve algumas coisas assim, mas são coisas que a gente conserta, e vai consertando, né? Mas eu acho que tem uma coisa que a residência pede, que é uma reverência não para o espaço, mas com o local, o local que é um local sagrado, é o lugar da Jurema e tudo mais, essas coisas meio espiritualizadas, né? E assim, com o ambiente, né? O meu ambiente ali, que é uma coisa ainda muito pouco, que continue, né? O Sérgio vive num lugar cercado por matas e tudo mais. Precisa uma coisa de silêncio, né? De você pensar. Eu acho que teve um encontro lá na residência, que foi o último, o sétimo encontro em que eu não pude estar presente, porque eu tive um problema familiar. E aí eu tinha convidado o Marcelo Silveira e o Márcio Almeida para interagir lá com os jovens artistas. Nesse encontro, eu acho que eu consegui ver, enxergar que a residência precisa você chega lá e você tem que entrar na Arapuca mesmo, esquecer todo o resto, do teu entorno, né, ao redor. Mas eu acho que o movimento, só para encerrar, eu acho que o movimento é o meu projeto, né, como curadora, né, um projeto que eu consegui, né, e agradeço ao Sérgio por isso, eu consegui materializar, né? Acho que precisa consertar algumas coisinhas, mas era um projeto curatorial, né, de pensar esse circuito paraibano, né, discutir produção, de estar perto, junto a artistas, né, de trazer essas minhas referências todas de formação para contribuir com esses jovens artistas, né? É isso. Agora, uma última pergunta antes de a gente partir para as imagens que você trouxe. Como, enfim, você tem aí mais ou menos, né, desculpa insistir nisso, mas uns certos 20 anos de trajetória explicitamente, né, com escrita e com curadoria, e, claro, como você já vinha também acompanhando artistas desde a universidade, né, então a gente pode até ampliar isso aí e pensar que são uns 30 anos, né, assim, nesse campo. Eu queria te perguntar como que é para você se colocar em diálogo com artistas muito mais jovens, entendeu? Como Cris Pérez, Aurora Cabaleiro, dentre outras pessoas que eu tive o prazer de conhecer, a João Pessoa e, claro, outros artistas, né? Conceição Milena, por exemplo, enfim. Então, como que é para você estar nesse lugar aí de estar agora do outro lado da moeda, né? Então, se você começou, né, lidando ali com um parceiro e com parceiros da sua geração, como que agora olhar para pessoas e perceber que você, de certa forma, tem muito mais experiência do que esses artistas todos, né? Eu acho que eu continuo, né?
aprendendo, né? Eu nunca me coloco acima. Eu acho que uma das coisas que aconteceu nesse movimento é que não é fácil trabalhar com artista jovem. Principalmente artistas saídos da universidade, porque, assim, eu acho que tem uma questão acadêmica que me incomoda um pouco, essa coisa muito regrada, muito fechada, sabe? Então, assim, eu acho que tanto o meu trabalho no Casarão como na residência do Sérgio com o movimento, ele procurou, de certa forma, nesses artistas, em alguns deles, né? Não todos, né? Porque tem uns que entendem logo essa necessidade do mistério, essa palavra vem de você, que é necessário, não, você não é preciso você, quando desenvolve um trabalho, se preocupar com questões conceituais que estão fora dessa ideia da criação, do ato da criação em si. Precisa fechar o trabalho demais, ter algumas aberturas em relação a ser mais suscetível a críticas e tudo mais. Acho que tem, dentro desse grupo, do movimento com o qual eu trabalhei, eu encontrei artistas que hoje desenvolvem. Eu vou citar para você os nomes, você citou alguns deles, que se abriram para essa coisa, se desamarraram um pouco da academia, sabe? Eu me coloco como uma pessoa que está sempre aprendendo e de certa forma, passando o que eu recebi. Assim, a experiência de estar cercada por jovens artistas só se revigora, né? Assim, eu acho que isso eu recebi de artistas como do Recife, né? Eles estão sempre incentivando produção jovem. Eu não sei como está hoje. Eu acompanho muito o circuito de Recife hoje. Mas, assim, tem uma coisa de na época, esses artistas que eram mais, que estavam aí na cena, participando de exposições, é uma necessidade deles estarem sempre, necessidade e vontade de incentivar artistas jovens, né? Então, eu via muito Gil Vicente participando de exposições no Manupátio, em espaços alternativos do Recife, via muito Marcelo Silveira também fazendo a mesma coisa, e outros artistas. Faltava isso aqui na Paraíba, né? Eu acho que está acontecendo agora, né? Um pouco agora com esses artistas que hoje têm trajetória. Acho isso, acho que estou aprendendo. Artistas do projeto Movimento, assim, que se desvincularam, que entenderam um pouco a ideia, o que é o projeto Movimento, que hoje produzem e estão com uma ideia de pensam o trabalho com mais preocupação, a Cris Pérez, que você citou. Aurora Cabaleira, que vai agora encerrar a gestão do Casarão com a exposição, que ela teve junto com outra pessoa, com outro artista que participou do projeto Movimento, se chama Guto Oca, que tem um trabalho, está produzindo muito, né? E assim, são esses artistas, acho que você não conhece uma jovem artista chamada Madalena Madá. É uma pessoa que ainda está muito no começo, mas tem uma produção maravilhosa. Então, são pessoas que eu acho que entenderam a ideia do movimento lá, né? Cris Pérez, Guto Oca, Aurora, né? O Will, que trabalha comigo. Ainda dentro desse contexto do projeto Movimento, e assim, foi uma experiência, foi muito intenso, sabe, Rafael? Foi muito intenso. Estou sempre aprendendo, é isso. Ótimo. Vamos mostrar aqui as imagens que você trouxe, então. Queria que você comentasse, Valquíria, você trouxe três imagens, né? É uma que a gente está vendo aí e outras duas. Queria que você falasse por que essas imagens são importantes para você,
enfim, e contar brevemente um pouquinho sobre cada uma delas. Olha, essa imagem aí da exposição Martim Patrício, né? Essa exposição aconteceu em 96, se não me engano. E esse espaço era um antigo espaço da Pinacoteca da Universidade Federal da Paraíba, que funcionava na Biblioteca Central. Então, era um espaço amplo, muito bonito até, acho. Um espaço que hoje a Pinacoteca perdeu, né? Ela continua funcionando na biblioteca, mas não tem essa dimensão que tinha nos anos 90. Essa imagem que eu passei para você me marca muito porque foi quando isso aí marca também o começo do trabalho do Martim, a mudança de trabalho, que ele era uma pessoa que pintava, fazia gravuras e desenhava. E aí ele, de certa forma, isso também é um pouco de mim aí, porque foram trabalhos que eu ajudei a produzir nesse sentido. E foi uma exposição assim que a primeira exposição, eu acho, foi a primeira exposição que eu presenciei essa questão de estar próximo do espaço positivo, montando a exposição, discutindo a montagem. A curadoria foi do professor Hermano José, né? E é um texto belíssimo. Eu acho que Hermano José conseguiu, com o texto dele. Um texto pequeno, resumido, mas que nele tem tudo sobre o que é o trabalho do Martinho Patrício, né? Nessa mudança que ele dá, nessa mudança que ele dá no trabalho dele, nessa ideia de trabalhar o tecido, de pensar as questões. Porque essa exposição na época ela foi muito confundida com artesanato, né? As pessoas não sabiam, não entendiam muito o que Martinho estava querendo dizer com esses trabalhos. Mas eu acho que tem uma coisa que se discute muito hoje, né? Uma ideia de arte brasileira muito forte nessa exposição, sabe? E ela me marcou muito, porque foi a primeira vez que eu vi, que eu pude acompanhar a montagem de uma exposição, primeira vez. É isso. Bom, essa é uma imagem da Bienal da Lizette, né? Ao fundo, essa é a obra do Alberto Baraia, que eu gosto muito da obra dele. E essa árvore, né? E ao fundo são os trabalhos do Martim, né? As máscaras africanas do Martim. Essa imagem me marca muito porque está faltando um trabalho aí. Tem uma exposição, tem uma obra do Martim que não foi montada nessa Bienal e a gente trabalhou, que ela ficava bem aqui no centro. Ela não, eu não, não, não conseguiram montar a obra dele, né? A equipe não conseguiu montar, achou que talvez tinha tido erros de execução, mas era um trabalho chamado uma das obras da série Brincar, né? Brincar com Lígia, brincar com Hélio, brincar com Volpe, brincar com Rubem. Então, era o brincar com Hélio que deveria estar aqui e não está. Eu acho que o que essa imagem me diz é que as coisas têm que continuar, sabe? Eu acho que tem. O que você participar da Bienal, não sei quem foi que falou isso, Bienal não é trampolim para a Bienal de Veneza. Não sei quem me qual foi o curador que falou isso, né? Bienal de São Paulo não é trampolim para a Bienal de Veneza. Eu acho que essa imagem me marcou muito porque eu participei de todo esse processo de construção da obra do Brincar com Hélio, com Martinho, numa comunidade daqui de João Pessoa, chamada, no bairro, na verdade, chamada Ilha do Bispo, um bairro carente, né? Essa obra foi toda financiada, né, pela própria fundação, né, como parte. E ela não.
não se sentir, não tá aí. É a mesma coisa para mim. E aí trazendo essa coisa da preocupação social toda, né? Foi muito difícil, né, de vivenciar, né, de poder. Eu passei uns 15 dias aí em São Paulo com Martinho e só me lembrando das pessoas, das senhoras e das pessoas que moravam no, na Ilha do Bispo. Né? Como é que eles iriam entender a não exposição desse trabalho lá, na Bienal? A minha preocupação com as pessoas, né? De novo. Me marcou por conta disso, assim. E Claro, também claro. pela importância dessa Bienal, né? Para mim, como curadora, hoje eu posso. Esse termo curadora já desce, tranquilo. Essa palavra, né, já não me incomoda tanto, mas assim, que é uma coisa que, poxa, um evento tão grande no sentido não da grande no sentido em termos de conteúdo, né, de discussão, de proposta, um projeto que foi a primeira Bienal em que teve uma concorrência, né? Um projeto, né? Curatorial e tudo mais. E você não encontrar uma obra aí, você não está com a sua obra aí. Tem essa preocupação com o outro, né? Foi muito marcante. Mas Sim. é mais isso. E essa última imagem também é da Bienal, né? Essa terceira aí. Uma obra, é uma instalação, né, daquele artista suíço chamado Thomas Ornio, não sei bem a pronúncia, a pronúncia, né, do nome dele, mas o Thomas Ornio, né, essa instalação eu entrava nela o tempo todo. Mas eu tinha coisas para falar sobre esse trabalho, sobre essa imagem. Que tem a ver com a minha não formação acadêmica no campo da arte, entende? Então, eu acho que é uma coisa de vocês. Eu não tenho a formação acadêmica, mas recebi muitas contribuições, né? Assim, muitas orientações. Depois, eu parti para uma pesquisa independente, né? Minha formação teórica no campo da arte, ela é completamente livre. É isso. Livre e independente, né? Ela não é certinha, ela é enviesada, ela é transversal, ela não está nunca acima, ela está sempre no mesmo patamar. Então, tudo que eu aprendo com arte, tudo que eu escrevo, tudo que eu faço hoje, não tem essa preocupação com. Eu não sei se a palavra seja essa, mas algo muito convencional para mim, né? Como uma pessoa que não vem do campo acadêmico. Eu acho que tem, não desmerecendo, porque eu acho que é necessário você ter disciplina, é necessário você ter os seus doutorados, não é uma demanda para mim, entende? Mas eu acho que tem muitas, que acontece a maioria das vezes, é que as pessoas travam, né? Colocam uma. Não consegue enxergar, não consegue ter vários olhos para a vida, né? Para a experiência. Acho que foi legal escolher as três imagens, que são três imagens de exposições também, né? Então, claro, essa relação com o espaço, com o público, com isso tudo que parece te interessar, né? Assim, todos os trabalhos que lidam realmente com o espaço de muitas formas, né? Então, acho que é uma seleção que ela é, enfim, Não, importante, que fora dessa questão aí, é porque eu pensei que você apresentar alguma coisa
que te mexeu com você, né? Essas imagens, elas me tocam interiormente, assim, como coisas, situações que eu presenciei, experiências que eu vivi. Mas no campo, mais saindo para essa questão da curadoria, da exposição, sim, são coisas que têm a ver com a minha trajetória, que me interessam, que eu acho que uma ideia de exposição, ela não precisa só ser uma coisa muito material. Eu acho que ela tem que ter uma energia. Então, tanto essa exposição do Martinho, que foi destruída, como esse trabalho do. Como a exposição, como o trabalho dele, que não foi montado, e essa exposição e essa instalação do Thomas, ela me diz alguma coisa, assim, nesse sentido, de que você precisa seguir, recomeçar, se reabastecer e se vitaminar, né? No sentido da vida. E da arte, né? Ótimo, ótimo, ótimo. Valquíria, para a gente terminar aqui, vamos para a nossa pergunta surpresa. Então, você está sendo aqui a curadora número 88 que eu Uau! entrevisto. E aí, a pergunta que eu fiz para você, eu vou fazer para você, eu fiz para algumas outras pessoas e acho que é interessante porque, de certa maneira, esbarra em algumas coisas que você falou sobre instituições, enfim. Eu queria que você me dissesse uma instituição de artes visuais. Pode ser do Brasil, pode ser fora do Brasil. É instituição no sentido amplo, né? Pode ser uma coisa que ainda existe, pode ser uma coisa que não existe mais. Mas uma instituição de artes visuais que você considere uma referência para você e por quê? Não vale o Casarão 34, tá? Não dê esse golpe, não adianta falar isso para mim. Uma instituição. Vamos lá. Como eu falei, instituições grandes, instituições que trazem uma carga histórica muito forte, né? Que tem uma organização, que tem todo um aparato, só precisa dialogar com as instituições menores, inclusive com o Casarão 34. Eu acho que o MASP, né? Talvez pelas coisas que pela importância que ele exerce hoje no campo da pesquisa, do estudo do acervo, né? Porque tinha muita coisa que não sabia, né? Por exemplo, eu não sabia que Miguel dos Santos, um artista que é pernambucano, mas é radicado aqui na Paraíba, tinha obra no acervo do MASP, né? Eu acho que o MASP, sim, por conta desse trabalho magnífico que o Adriano Pedrosa tem desenvolvido lá, e a equipe curatorial, não somente ele, né, mas a equipe curatorial do MASP. Eu acho que esse museu da Arte Moderna do Rio de Janeiro, também, que vai entrar aí com uma dupla, né, de curadores na direção do museu. Eu acho que as grandes instituições, e o Mamã, né? O Mamã que eu pude frequentar, né? Eu acho que são três instituições. Eu fui para três, você só pediu duas. Tá vendo que eu gosto de quebrar padrão? Não, está ótimo. Mas, Está assim, eu ótimo. acho que o Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro precisa de. Eu acho que, como o MASP, né? Não sei como é que é a estrutura do Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, mas eu acho que é uma grande instituição, né? Deve ter um acervo magnífico. E o Mamã, por ser um museu jovem, que não é um museu, né? Eu acho que é um museu jovem, não é um museu fundado, eu acho que finalzinho, começo dos anos 90, finalzinho dos anos 90, alguma coisa assim, eu não lembro. Mas o Mamã, por ter uma. Por eu ter acompanhado o desenvolvimento todo daquele espaço, né? Eu ter podido acompanhar algumas coisas da instituição em si, como é que ela organizou o acervo,
como organizou as exposições, como é necessário, depois que esse museu, né, que é, eu acho que é da cidade, não sei se é estadual, acho que é da cidade, Mamã. Eu acho que é preciso, embora as pessoas questionem muito, o museu fala muito que essa coisa do Hélio Otissi, que o museu é o mundo, o museu é a rua, não sei o quê. Eu acho que é preciso a gente, né, aqui, e é falando do contexto paraibano, essa ideia, né, de pensar uma construção, né, histórica da sua produção. Então, a importância é da existência dos museus nesse sentido. Então, eu Ótimo. gosto muito do Mamã, porque por ele ser em relação, acho que o MASP, em relação, acho que o Museu de Arte Moderna da Bahia, por ele ter conseguido, né, essa estrutura, eu acho que está funcionando. Hoje deve estar com um pouco de dificuldade por conta dos recursos, mas continua importante no cenário, né, da arte brasileira, né? Ótimo. Valquíria, queria então, enfim, te agradecer pela disponibilidade, pelo tempo, pelo interesse em dar essa entrevista. Acho que foi muito bom também aprender mais sobre sua trajetória e aprender mais também sobre as suas percepções quanto às artes visuais no Brasil e quanto às artes visuais aí em João Pessoa e na Paraíba como um todo. E também queria desejar sorte nos próximos passos, né, nesse momento depois do Casarão 34, enfim, lá na residência, lá na Arapuca, em quaisquer outros projetos nos quais você se envolva daqui para frente. Então, só para te agradecer muito pelo depoimento aqui. Eu agradeço, peço desculpas pelas minhas pausas, minhas coisas assim, mas espero que fique boa a entrevista, espero poder ter contribuído, né? E é isso. Eu agradeço porque é assim, eu acho que é a primeira vez que eu falo, eu sou muito tímida para falar, imagine muito assim reservada, né, para falar sobre mim. Eu acho que você deixa a gente bem à vontade e foi muito bom. Ai, É que bom. dica, Não, tá? pa... É Não dica, parece pelo nada amor tímido, não parece nada tímida, mas tudo bem. de Deus. Eu sou tímida, tô muito, eu tô aqui, ó. Bom, para quem assistiu até aqui, essa foi uma entrevista com a Valquíria Farias, curadora que vive em João Pessoa, na Paraíba. Então a gente agradece sua presença virtual aí do outro lado. Seja via YouTube, seja via algum dos podcasts. E queria lembrar que esse canal tem uma série de outras entrevistas de curadoras, curadores de artes visuais do Brasil todo e de outros lugares do mundo também. Então, fico convite vocês verem e ouvirem outras entrevistas. Super obrigado e até uma próxima.